Esses videozinhos aqui parece que eles estão bem lagados, sabe? Tipo, mas acho que esse é o problema do OBS. Porque em off ele não fica lagado assim não. Cara, o Quake 2 parece que é mais interessante, tipo, em questão de fazer um sub maior assim pra mapa, tá ligado? Porque ele tem vários itens que servem como chave. Aí dá pra fazer tipo uma campanha no estilo do Xen 2, sabe? Não era pra ter explodido. Eu acho que o pessoal que já faz mapa pra Xen, acho que consegue bolar uns mapas interessantes pro Quake 2 também, tá ligado? Embaixo, será que vai ter algo importante, velho? Eu acho que tem segredo aqui, né? Acho que é só granada. Viu? Fazia tempo que eu não jogava o Quake 2, cara. É bom revisitar o jogo de vez em quando. Eu passo aqui? Eu passo. Aqui o jogo não explica, ele não explica direito que dá pra destruir essa vareta no meio aqui, né? Só tá ali, se destruir ou não, o jogo não avisa, é estranho isso. Aí cara, falando dessas jams, agora que esse remaster saiu, né? Acredito que vai ter bastante. O pessoal planejando bastante jams assim, pro jogo, né? Que rode nesse remaster. Será que é certo? Nossa, perfeito. Tá, eu acho que não devia ter feito isso. Cara, seria perfeito fazer os dois brigarem. Isso, boa, boa, perfeito. Pô, bem podia ter como usar essa torreta aqui, né? Morri. Opa, Queps, e aí, mano? Tranquilo? Pra começar o ano com um Quakezinho 2, né? Só pra começar bem o ano. Tá, deixa eu lembrar se tem mais algo pra fazer aqui, velho. É, realmente tem. Realmente eu devo ter skipado o mapa todo, velho. Deixa eu voltar. Ah, o RTX? Se eu ligar, o meu PC explode, tá ligado? Mas beleza. Cara, mas eu acho que eles podem até tentar adicionar o RTX desse port aqui do remaster. Aqui, né? Quem sabe? Eu tentei, tipo,
Eu tentei baixar esse port do RTX, tá ligado? Mas eu queria ver se, tipo, dava pra jogar ele com o RTX desligado, porque é como se fosse um remaster, tá ligado? Só que acabou que não dá, ele já abre com as configurações do RTX. Aí não tem como, tipo, desabilitar. Ah, não dá pra pular aqui, né? Será que não dá? Eu acho que dá pra pular ali sim. Não, não dá, eu acho. Ah, posso fazer isso. Eu não lembrava que tinha como fazer isso aqui, velho. Ah não, aqui era só o começo do mapa, eu esquipei mesmo. Mas só pra terminar de matar os bichos aqui da fase. Tá, acho que é isso. Ai, tinha um segredo lá no começo que eu não peguei, né? Acho que tinha uma armadura lá. Deixa quieto. Agora já era. Lembrando, tá, que Backseat é liberado. Se o pessoal quiser dar dica, é só mandar no chat. Esse daqui é o port que saiu no remaster, tá ligado? Aquele remaster que o jogo teve em 2022? É, foi no passado. Tem até luz dinâmica aqui, né? Dá pra ver a sombra do boneco. Como é que desativa isso aqui mesmo? Esqueci, velho. Você não conhecia esse port ainda? Esse aqui é meio... É como se fosse a versão oficial. É como se fosse a versão... É um port novo oficial, tá ligado? É sim, mano. É que eu tava jogando multiplayer, né? Aí, tipo, eu uso esse boneco. Cara, como é que eu passo aqui mesmo? Vou ter que dar a volta por fora? Deixa eu ver. Quase. É, acho que vou ter que dar a volta por fora mesmo. Dar a volta por aqui, né? Ah, aqui é o segredo que eu falei. Boa, peguei os dois. É, quer dizer, não era armadura, né? Era inspirador. Peraí que eu fiquei meio perdido aqui. Deixa eu voltar pelo caminho. A armadura era essa. Não, não, volta, volta, volta. Ué, não era aqui o segredo? Ah, pra cá, ó. Aliás, eu já tinha comentado, mas pode ser que o som do meu teclado esteja um pouco mais alto que o normal, tá? É porque esse fone que eu tô usando, ele tem um microfone um pouco mais baixo, né? Aí pode ser que o som do teclado fique mais presente na live. Se o jogo tiver muito baixo, eu posso aumentar aqui também, tá? Eu não tenho muito controle quando o jogo tá aberto, porque eu jogo em tela cheia. Você já chegou a jogar nesse port, ou Quetz? Porque, tipo, esse port aqui ele tem algumas melhorias pros monstros, tá ligado? Tipo, ele dá uma... Ele tem, tipo, um... Como fala? Ele tem uns modelos mais bem detalhados, sabe? E alguns bichos tem uns padrões loucos.
pouco. Cara, recomendo. Recomendo. Se você tem um PC mais forte, né? Um PC um pouco mais potente. Eu acho que ele é o essencial. Acho que ele é o melhorzinho que você pode achar, tá ligado? Esse alarme aqui eu não entendi o que é esse botão ainda. Eu tinha comentado lá na aba comunidade do YouTube que a primeira série ia ser o Quake 2, mas que eu ia começar o Minecraft junto, tá ligado? Só que eu não tenho muita certeza se eu vou jogar o Minecraft depois, tá ligado? Aí eu ia jogar o Quake hoje e talvez na quarta ou na quinta, aí eu jogava o Minecraft, só que eu não tenho certeza ainda se é isso mesmo. Ou Minecraft ou algum outro jogo que não seja tipo de tiro, sabe? Um jogo mais avulso, sabe? Aliás, se alguém quiser dar alguma sugestão, eu também aceito. Minecraft eu joguei uma vez só, acho que foi no final do ano retrasado. Que foi a última série do ano. Só que aquela série eu não postei no YouTube, né? Que postou na Twitter. Então, se eu for refazer agora, eu vou postar no YouTube também. Super Metroid? Cara, eu nunca joguei Super Metroid. Eu acho que nem o primeirão lá do Nintendinho. Eu não, tipo, jogar já joguei, mas jogar pra zerar mesmo, nunca parei muito assim pra aprofundar no jogo, sabe? Mas eu animo algum dia jogar um Metroid, mas eu teria que ter ajuda do chat. Eu acho que eu não ia conseguir zerar sozinho, não. Aí seria daquele jeito, né? Tipo, o pessoal vai dando ajuda, vai dando backseat no chat e eu vou jogando. Porque se fosse pra jogar Metroid, cara, eu ia querer pegar o 100%, sabe? Tipo, pegar tudo do jogo. Cara, aqui é bom usar o quad que eu tô com a quad na frente. Ah, esse bicho fica uma desgraça, mano. Ele revive os bichos mortos no chão. Tem um quad aqui, né? Calma, esse bicho fica uma desgraça. Eu não sei se é esse. Tipo, são dois bichos desses que são iguais, tá ligado? Um deles invoca uns bichos novos e o outro revive os que estão mortos, sabe? Ah, é quad mesmo. Mas se eu fosse jogar o Super Metroid, cara, eu jogaria o original, sabe? Eu ia deixar pra jogar ROM hack depois, que eu tivesse terminado o jogo. Aí, cara, eu tava até pensando, eu posso até fazer tipo uma maratona de Metroid, né? Jogar lá desde o primeiro, jogar o 1, 2 e 3. Opa. Eu acho que o Super Metroid é o terceiro, né? Deixa eu lembrar como é que abre isso aqui, velho. Tem o pessoal sofrendo aqui, velho. Tá aberto.
É meio sofrível? É, nesse caso eu teria que pegar algum guia, né? Porque o jogo não tem mapa. Mas eu até animo, cara, até animo. Com a ajuda do chat, com um guia na mão, acho que dá pra terminar suave. Quanto tempo de gameplay tem o primeiro, você sabe? Porque não deve ser um jogo muito longo, né? Principalmente sendo um jogo de Nintendinho, então... Pode ser que seja mais curto mesmo. Tá, eu sei que aqui tem segredo, né? Como é que abre aqui mesmo? Tem que ser rápido. Não, não é isso não. Ah, era aqui. Cara, esse port do Quake 2 me fez gostar mais do jogo, tá ligado? Antes eu não gostava muito do Quake 2, mas esse port fez eu gostar um pouco mais. De ter ânimo assim pra jogar, sabe? Bloqueado, né? É. Security Complex, então. Ah, tá, é aqui mesmo. Deu ruim. Aqui tá bloqueado, mas acho que dá pra passar pulando, né? Vai ter uns bichos ali em cima, mas acho que pulando já vai. Na real, deixa quieto, eu não vou esquipar a fase não. Pode ser que eu tenha perdido alguma arma aqui atrás. Tá vendo? Ah, esse aqui é o bicho que revive, mano. Desgraça, bicho. Será que acerta? Esse hub aqui eu lembro que quando eu joguei pela primeira vez, cara, eu fiquei muito perdido. Esse aqui, pra quem tá conhecendo o jogo, sabe, é confuso. Bem confuso. Ah, vai ter outro médico ali em cima, cara. Mas aqui eu acho que tem chefe, né? No final desse hub tem chefe, se eu lembro bem.
Porque tem que ter chave aqui. Quando estiver indo pra lá, eu pego esse quad aqui. Eu acho que isso aqui vai liberar a ponte agora, né? Esse maldito aqui tá revivendo os bichos. Tá, pera aí que eu já me perdi de novo. Pra cá? Eu acho que tem que botar lá atrás, né? Ah, não, tem. Só que eu não posso passar ainda. É, eu acho que eu tenho que voltar. É que eu honestamente não lembro, velho. Não lembro se é nessa... Se é nesse mapa aqui que ativa os lasers, se é voltando. Eu acho que é voltando. É, realmente. Se bem que o médico morre rápido, né? Esse bicho aqui. É ali em cima que ativa, né? Ah, não, é aqui, né? Cadê? Cadê? Aqui. Te ajudo, te ajudo. Esse hub aqui parece muito que veio do Dexen 2, né? Ele caindo e voltando, pegando item. Sei lá, eu sempre achei o lança-granada desse jogo meio fraco, sabe? Estranho. Parece que do primeiro era bem melhor, sabe? Tá, acho que é isso, né? Agora eu posso voltar pra lá. Mas acho que depois eu vou ter que voltar aqui ainda, né? Depois é pra cá. Só tem esse caminho pra ir agora, né? Eu queria saber se esse porte tem algum comando no console, tá ligado? Pra desabilitar essa tremida de tela quando toma dano, sabe? No primeiro dá pra desativar, não sei se tem uns comandos nesse.
Se alguém souber, só mandar no chat. Aqui não tem como subir ainda. Então não vou nem matar esse bicho não, velho. Deixa quieto. Depois a gente volta por cima ali e dá pra chegar. Os carinha aqui tudo coringou, né, velho? Vou terminar esse hub, aí eu vou ver aqui na Twitch quanto tempo de live já deu, tá? Aí se estiver perto de bater 2 horas, daí eu já encerro por hoje. Mas amanhã provavelmente vai ter de novo. Amanhã eu quero continuar o Quake 2 aqui. Eu acho que é nesse mapa que a gente pega Hyper Blaster, né? Nossa, que susto. Ah, aqui eu morri, né? Aqui só lembro bem esse caminho de baixo. Se eu cair aqui nesse caminho de baixo, tem que dar uma volta muito grande pra voltar aqui em cima, né? Se eu lembro bem, acho que é isso. Então não vou ali ainda não. Deixa eu ver o que tem pra cá, né? Ah, aqui mesmo, é que eu falei. Tá. Só que aqui é trap, viu? Qual que é Hyper Blaster? Ah não, se bem que a volta não é muito grande, não. Guardhouse é aqui? É aqui, tá. Muito dano que o bicho dá, velho. Pouca vida, quase pouca vida. Aqui embaixo não tem nada não, né? Só pra voltar. Ah não, tem dois. Achei que era só pra voltar mesmo. Tá, quebra. Beleza. Uma área secreta.
Eu não sei se esse hub tem passe secreto, tá ligado? Vou tentar achar, mas acho que não tem não, velho. Vem por aqui, né? Tá, então pra cá, hein? Eu sei que aqui embaixo tem segredo, né? É aqui que tinha segredo? Quer dizer, não é segredo, é mais sala com item. Aqui, né? Eu acho que o jogo não considera como segredo. Tá, deixa eu voltar. Ah, na real é pra cá que sobe, né? Não tem nenhum bicho voando aqui, não? Não? Tá, agora tem. Tá, eu ativei alguma coisa que eu não sei como é que. Como é que deve. Ah, não, é pra cá mesmo, é. É bem linear essa parte. Falta um segredo? É, deixa quieto. Eu ainda quero fazer uma série completa assim, fazendo 100%, sabe? Tipo, pegando todos os segredos. Eu acho que não desbloqueia nada, mas... Só pra zoar mesmo. Ah, tem adrenalina aqui. Peraí. Não tinha visto. Essa aqui é tipo a arma de plasma do Doom, né? Opa, pera aí que eu acho que eu peguei o caminho errado. Não era pra ter saído ali em cima? Pera, deixa eu voltar. Ah, opa. Eu acho que pode ter outro caminho por aqui, não é? Deixa eu só conferir isso. É, eu acho que não. Se eu ficar aqui, eu vou tomar muito tempo, né? Procurando. Vambora. É, é bom aqui, ó. Se eu tivesse o nosso foguete, já pulava ali em cima direto. Eu acho que dá pra pular com a granada aqui, não dá? Deixa eu ver o negócio. Tá, é um pouco depois do primeiro tiro. Beleza. Boa! Ah, não foi. Tá, nossa, quase que... Quase que eu vou de primeira, velho.
Tá, tem um timezinho bem chato de pegar, mano, mas. É mais difícil do primeiro, né? Mas dá pra pegar assim, ó. Calma. Tá, deixa eu ver qual o frame de animação que é na história. É quando a arma vem pra frente que explode a granada. Tirar ali então. Quase. Bora, vai, confio. Eu não sei se aqui é o jeito certo de. Não sei se ali em cima é o caminho certo, tá ligado? Se eu não conseguir, eu só continuo o jogo. Boa, boa, boa. Vai ter aqui. Tá, deixa eu só conferir se era mesmo onde eu tava. Nossa, pior que não era. Tá, então eu esquipei o caminho à toa. Eu achei que era ali, então deixa quieto. Como eu disse, faz tempo que eu joguei isso aqui, tem umas coisas que eu não lembro muito bem. Tá, deixa eu voltar aqui então. Pra cá? Estranho, pera aí, eu tô sentindo que faltou um mapa aqui, velho. Também. Tá, deixa eu ver primeiro pra onde que isso aqui leva. É, realmente, ainda falta coisa. Tá, então não é que não. Nossa, eu esqueci onde que é então, velho. Pera aí. Vou dar uma procurada aqui, velho. Mas daí essa parte. Ah, pra cá. Acho que é pra cá, né? Ah, tá. É isso mesmo, tá. Eu ia falar que ia cortar o vídeo, mas eu já achei. Realmente não tinha vindo aqui ainda. Muita coisa, né? A tela. Mas é o que eu disse, né? Aqui dá pra passar pulando. Você não precisa necessariamente ativar a ponte pra chegar ali. Eu vou esperar eles virem um pouco mais perto. Mais fácil. É, realmente, eu acho que acabando esse hub aqui, eu já encerro por hoje, tá? Mas se eu for mantendo assim, cara, em 3 lives eu já termino o jogo. Nossa, isso aqui era um segredo?
essa parte aqui me confundia muito. Quando eu joguei pra primeira vez. Tipo assim, pior que nem é tão confuso. Depois que você aprende, você percebe que é bem linear, até. Foi no céu Block B que tá? Vou vir pra cá. Essa porta abre de algum jeito. Aqui eu morri, né? Eu morri. Ou não. Tem que ir daqui atrás, né? Eu lembro que aqui em uma das cenas ia ter um buraco no chão, né? Tem um caminho mó aleatório ali, mas... É bom ir porque tem item. Aqui, ó. Mas ali eu vou depois. Quero dar uma explorada aqui. Na real, acho que é obrigatório vir aqui. Achei que era só segredo, mas tem caminho aqui mesmo, na verdade. É, deixa eu pegar esse aqui também. É pra cá mesmo? Ué, peguei? Ah, sim, agora é o seu caminho certo. Beleza. Cara, se eu lembro bem, aqui dentro desse caldeirão de lava, ó, dá pra ver que tem item lá dentro, tá ligado? Só que eu teria que ter a invencibilidade pra entrar ali. Eu não sei se o colete... Se aquele colete me ajuda, tá ligado? Mas... Eu ia precisar ter ele pra entrar ali, eu acho. Ah, matei todos os bichos, faltaram dois segredos. Olha só. Aqui ele fala pra pegar o pass card, só que eu acho que não peguei isso ainda, né? Cadê? É, eu acho que não peguei. Pera aí, então que eu devo ter esquecido coisa aqui, deixa eu voltar.
Ah, aqui, ó, realmente. Eu tinha pulado. Tá. Eu fui no automático ali, eu nem tinha visto, velho. Agora sim eu saio naquele lugar que eu tava. É que eu achei que esse caminho, esse corredor aqui, ó, eu entrava pelo outro mapa, tá ligado? Não por esse. Tá, agora sim eu posso vir aqui embaixo, né? Ele só ativa o bloqueio. Opa, é o Fiaca. E aí? Tranquilo? Estamos aqui no Quake 2 para começar bem o ano, né? Ainda precisa pegar para jogar? Cara, recomendo, recomendo. Esse daqui que eu tô jogando, cara, é o port do remaster, tá ligado? Como se fosse o. É o port moderno, mas. Oficial que existe é esse, tá ligado? Qual eu recomendo? Cara, é que é o seguinte, o Quake 1 e o Quake 2, eles são jogos que eles não seguem uma cronologia, tá ligado? Tipo, cada um é um jogo completamente diferente. Então, tipo assim, o Quake 2 ele não é sequência do primeiro, sabe? Aí, no caso, qualquer um eu recomendo qualquer um dos dois, cara. São jogos completamente diferentes, sabe? É tipo o Far Cry, sabe? Far Cry também, cada jogo é uma coisa à parte, né? Eu vou só matar esse chefe, cara, daí eu já encerro a live por hoje, beleza? Tá bom já, passei 3 hubs. Bastante coisa, né? Ele vai explodir a parede, né? Mata o chefe logo em seguida, tipo isso. Aí, cara, eu vou ver se eu consigo abrir live amanhã, tá? Aí eu continuo o Quake a partir daqui mesmo. Só não tenho certeza se amanhã em específico eu vou conseguir abrir live. Mas eu acho que no resto da semana. Mas acho que no resto da semana eu já vou ter mais tempo livre. Nossa, você jogava no PS1, cara. Deve ser terrível jogar no controle, jogo de tiro assim, velho. Olha lá. Chefezinho é o primeiro chefe do jogo, né? Tem que ser mais fácil, mais tranquilo, então. R1 atirava? Cara, o foda é que nessa época, tipo, eles não tinham muito padrão, né, pra jogo de tiro. Aí cada jogo era um padrão diferente. Tinha uns padrões que você nem conseguia, tipo, jogar direito. Você explode? Tá, isso daqui eu acho que explode. Acho que é isso. Foi mega criticado? Caralho. Não, eu tô ligado. Eu acho que o Quake tem, tipo, o Quake 2 pro PS1 ele tem uma configuração pra deixar ele usar os dois analógicos, sabe?
Eu acho desse jeito até que poderia ser mais fácil jogar. Mas nem. Tipo, mas acho que não era tão. Como fala? Intuitivo, sabe?